Você já teve a sensação de não se encaixar em algum lugar? É sobre isso que a gente vai falar nesse vídeo hoje. Nas sessões de coaching, é comum escutar a pessoa chegar e falar assim: Thiago, eu tenho a sensação que eu não me encaixo, eu não estou me encaixando dentro desse contexto, parece que eu estou sendo um patinho feio, uma peça fora do quebra-cabeça. E a sensação disso acontecer vem porque você tenta se encaixar no lugar sem olhar o panorama. Quando você tenta se encaixar, quando eu tento me encaixar, para essa peça encaixar, a gente precisa criar na nossa vida um projeto. Como assim um projeto? Igual um projeto de arquiteto. Você já viu alguma imagem 3D de uma casa, de um quarto pronto, acabado, de um antes e depois? É desse projeto, é desse desenho que eu estou falando. A gente consegue fazer isso para a nossa vida, para a gente entender qual peça que se encaixa em qual lugar. Como assim, Thiago? Se eu vou fazer uma reforma e aí eu compro um revestimento que tem um formato triangular e depois eu compro um revestimento que tem um formato quadrado, de cores diferentes, talvez cinza e branco. E aí na parede cinza eu tento encaixar esse revestimento que é quadrado, porém todo esse revestimento ele é triangular. Aquela peça quadrada, ela não cabe nessa parede que tem todo um desenho triangular. Mas não quer dizer que isso não faça parte do meu projeto. Aproveitando essa metáfora da construção, a grande diferença é que tem pessoas que começam a fazer a obra e começam a encaixar coisas na hora de fazer aquela etapa, de construir aquela parede. E quando você tem um projeto, você muda a sua perspectiva, porque você consegue planejar com antecedência, você consegue ver a parede naquela cor e naquele formato como vai ficar. E aí você começa a passear pela sua casa para poder conhecer cada detalhe, o que que você está colocando no lugar. Então tem um planejamento, tem um desejo, tem uma vontade, coisas que você quer colocar naquela construção da sua vida, naquele sonho. Muitas vezes a casa representa o sonho para muita gente que vai construir. Então o projeto ele serve para você olhar, para você vislumbrar e você também colocar o seu desejo naquilo ali. Uma vez que eu coloco o meu desejo naquilo ali, eu começo a criar uma perspectiva. E hoje esse vídeo é para falar de perspectiva, porque quando você não está se encaixando dentro de um contexto, provavelmente tem chances dessa perspectiva estar diferente do que você acredita. Está diferente da sua realidade, ou aquela realidade não está condizente com o que você está vivendo agora. Fazendo uma analogia com o projeto, quando eu finalizo um projeto e eu começo efetivamente a obra, eu tenho uma impressão ou alguma foto digital de como vai ficar aquele cômodo, e aí a partir daquele momento eu falo: bom, então essa parede ela é cinza e essa parede é branca. E aí eu passo isso para quem está construindo, né? E aí na hora que eu começo a decorar, mesma coisa para o arquiteto, né? Ou para o decorador. Olha, eu tenho três quadros que vão ser colocados nessa parede. Eu tenho uma televisão, uma estante que vai ser colocado nessa parede. Então você consegue visualizar o que que você vai colocar em cada lugar. Então as coisas se encaixam pelo simples fato de você ter um projeto, já ter visualizado onde que aquilo vai ficar, e aí sim, a partir daquele momento, encaixar aquela peça no lugar que faltava. E quando você tem aquela sensação de eu não me encaixo, porque muitas vezes você não está vislumbrando o seu projeto de vida, o seu projeto pessoal, o seu projeto profissional, o seu projeto familiar, tem como construir esse projeto e pegar isso para você entender, ou pelo menos ter um pouco mais de clareza, como que eu me encaixo dentro desse contexto familiar, pessoal, profissional. Se você não cria um panorama, fica difícil você encaixar. E o fato de não conhecer você na sua totalidade, olha só que interessante. Quando eu falo não se conhecer na totalidade, eu fiz uma reflexão outro dia sobre respirar. O ser humano, ele acorda e vai dormir, e acorda e vai dormir, dia após dia ele está respirando. Porém, o simples fato de respirar não transforma essa pessoa numa pessoa apta a ter um pulmão muito bem condicionado para correr uma maratona. E aí, paradoxalmente, eu preciso me forçar, forçar o meu pulmão a ter uma força, fazer uma força maior para ele começar a condicionar. Acontece a mesma coisa com o projeto. Eu preciso me forçar a criar a imagem do projeto que eu quero para mim, a imagem do projeto da minha vida, para aí, a partir daquele momento, eu começar a trabalhar para construir aquela casa que eu falei no início. O melhor momento é esse, agora que você está assistindo esse vídeo. Sabe por quê? Porque nesse vídeo você pode criar essa intenção e somar junto à decisão para fazer os próximos passos. A intenção vem e é o desejo de vou fazer. E a decisão é:
agora, a partir desse momento, eu realmente quero e estou disposto a fazer. E aí você combina as duas coisas e dá o próximo passo. E fechando, a decisão vai ser o pivô de fazer a diferença para você, na sua vida e para sua obra. Se isso fez sentido, compartilha com mais pessoas e eu te encontro no próximo vídeo.